Nós estamos vivendo a pandemia, nós estamos vivendo aí um dos momentos mais difíceis da nossa geração. E eu cantei a bola aqui, logo no, nos primeiros dias da minha volta. Ia dar problema motorista de ônibus fiscalizar o uso de máscara no transporte público. Isso em várias regiões do Brasil. O motorista, além de dirigir, além do estresse da profissão, além de ter que ficar atento com a condução do veículo, abre porta, fecha porta, ele tem que checar se a pessoa está ou não com a máscara e se a pessoa não está. Começa uma discussão, bate boca, coloca a máscara, esqueceu, então não entra no ônibus. É o motorista. A gente tem que, vai transferir essa responsabilidade para o motorista do ônibus. Você vai ver agora o motorista sendo agredido porque foi reclamar que a pessoa não estava usando a máscara. A denúncia que nós vamos trazer agora é uma denúncia grave e importante. Eu quero que você assista comigo. Profissionais estão sofrendo na rua. Essa rotina de dirigir um busão já é uma rotina pesada. Agora ficou ainda pior. Telão do Gotinão, olha o rosto do motorista como ficou. Roda a reportagem. O motorista ficou neste estado, com um corte profundo no supercílio. Pasmem, depois de pedir para que um passageiro colocasse a máscara. O usuário reagiu dando socos no condutor. Na capital, também teve mau exemplo de passageiro. Um homem jogou pedra em um coletivo por não aceitar usar a proteção. Os estilhaços atingiram o motorista. Além de cobrar passagem, também dirigir, preocupar com o número de passageiros, que também é outra coisa que é difícil controlar, né? Agora também tem que fiscalizar as máscaras também. A máscara é para evitar o que aconteceu com Ledir Matos. O motorista de 58 anos morreu de Covid-19 em junho. Por isso, o sindicato da categoria reforça o pedido à população para usar a máscara e assim evitar o avanço da doença, tanto entre passageiros quanto entre motoristas. Já tem aí um estudo da UFMG que fala que nós temos 70% de chance de estar sendo contaminado devido ao trabalho que exercemos, né? Que é essencial e carregamos muitas pessoas diversas, né? As empresas de ônibus também têm deveres. De acordo com o decreto municipal de 22 de maio, as empresas têm que cumprir uma série de medidas para prevenir o contágio do novo coronavírus. Como reduzir o número de passageiros nas viagens, promover a limpeza diária e frequente da superfície dos ônibus e disponibilizar álcool em gel 70% em locais próximos às bilheterias. Ainda sobre o uso das máscaras, segundo os profissionais da área, as agressões verbais são comuns. Este motorista já sofreu xingamentos ao pedir que as pessoas cumpram o que agora é lei municipal sujeita a multa de R$100. Xingo, fala que não tem necessidade, que a gente usa o termo baba-ovo, fala que a gente é puxa-saco da empresa. A gente está querendo conscientizar o pessoal a usar, para quanto mais as pessoas se conscientizarem, mais rápido eu creio que isso, essa fase vai passar. Esse rapaz falou tudo. Conscientização. A gente tem que ter conscientização. Agora, transferir essa responsabilidade para os motoristas, eu acho que o motorista já tem uma missão difícil. Uma missão árdua, que é dirigir um busão nesses trânsitos caóticos das grandes capitais. Esse que nós mostramos agora é Belo Horizonte.